Olá, alunos, sejam todos bem-vindos a mais uma aula de informática para, o com... para concursos. Essa é a nossa aula 35 de hoje, e já dando boa noite aqui é a Cláudia Souza, também ao é Jorge Rodrigues, o Aurélio Martins, dizendo, perguntando se essas aulas vão ficar salvas aqui no canal. Vão ficar sim, pessoal. Após uh, o término dessa nossa transmissão ao vivo. A aula vai ficar gravada e disponível aqui no nosso canal. Venham à prova logo para que vocês possam assistir essa aula a qualquer momento. Boa noite também a Gessiane45, a Mariesse, a Fran, que está acompanhando sempre aqui, dando um suporte no nosso chat. A todos que tiverem alguma dúvida, a Fran está sempre ali atenta a essas dúvidas. Para que vocês possam também saber informações sobre o sistema VONconcurso.com.br. Grande abraço também ao Jefferson Ascioli, a Sheila Azevedo e todos que vão chegando aos poucos aqui na nossa transmissão ao vivo. Lembrando que essa aula de hoje nós teremos mais 10 questões, e aí sempre eu mostro as questões na tela, vocês vão me ajudando a responder aí na sala de bate-papo ao vivo no chat. E após as respostas de vocês, eu vou respondendo cada uma das questões e verificando onde vocês encontram mais ou menos dificuldade em cada questão. Daqui a três minutos, aproximadamente quatro minutos, nós já já vamos começar a nossa live de hoje. E também grande abraço aqui ao Moacir Balbino, que acabou de chegar também na nossa transmissão. Sempre acompanha as nossas aulas ao vivo. Obrigado aí a presença de todos que vão acompanhando. Lembrando que precisamente às 20 horas horário de Brasília é o horário que nós realizamos as nossas lives normalmente aqui no canal V1 A Prova Logo. Obrigado também à presença aqui do Vendeu Damon, Vendeu Damon que chegou agora aqui na nossa transmissão, também acompanhando. Boa noite a todos. Mais três minutos e a gente já já vai começar esse tempinho, aquele tempinho que o pessoal vai chegando para que o pessoal não Tenha tempo de chegar, a gente sempre deixa esse cronômetro regressivo aqui antes de começar a aula, né? Grande abraço também, boa noite ao Jefferson Oliveira e o Jefferson Ascioli perguntando: Tem previsão para que aconteça o concurso da Polícia Civil do Distrito Federal? A avião irá prestigiar com assuntos disponíveis? Com certeza, vamos fazer aqui aulas também para a Polícia Civil do Distrito Federal, a princípio sem previsão indicativa. Rogeli, Rochelle Mazuim, boa noite também ao Daniel Santos. Souza, todos chegando agora na nossa transmissão ao vivo e mandando mensagens aqui na sala de bate-papo aqui no chat. A Isabel Maria Santos Lopes, boa noite, lá de Santo Antônio de Jesus, na Bahia. Acompanha a transmissão a partir de agora também, o André Costa. Mais dois minutos e a gente já, já vai começar a aula de hoje. A Elisângela Ribeiro, boa noite. Finalmente a Elisângela vai conseguir assistir uma live, então seja bem-vinda a Elisângela Ribeiro, acompanhando hoje a sua primeira aula ao vivo aqui no nosso canal, vê uma prova logo, bem-vinda. E vamos daqui um pouquinho já começar, obrigado pela presença também do Marlon Marinho, boa noite, lá de Guaraciaba do Norte, Ceará. O André Costa de Imperatriz, Maranhão. E o Jairan Rodrigues, boa noite também. O Jefferson Oliveira lá de Bonito, Pernambuco. Acompanham a transmissão também o Paulo Lima de Vitória de Santo Antão, Pernambuco. Boa noite, pessoal de Pernambuco, hoje em peso assistindo a nossa transmissão ao vivo aqui do canal. Vê uma prova logo. A Cláudia Souza, lá de Sobral, no Ceará. E o Jorge Rodrigues perguntando se tem previsão para a PM do Pará. A princípio, não temos ainda. Mais um pouquinho, pessoal, mais um minuto. E 20 segundos, e aí a gente já vai começar as questões de hoje. Lembrando que são 10 questões, como sempre, nas nossas aulas. Cada uma das questões nós vamos resolvendo aqui passo a passo, com a ajuda de vocês na sala de bate-papo ao vivo. Grande abraço também ao Kleber Ros, Rosa Ribeiro. Boa noite também, Wilson de Ávila, Ávila de Bento Gonçalves, aqui do Rio Grande do Sul, acompanhando a transmissão. Obrigado pela presença também da Sheila Azevedo, Caruaru, Pernambuco, GCN45, Recife, também Pernambuco, e o Endel Damon será em peso também acompanhando aqui a transmissão, obrigado pela presença de todos vocês, agora sim mais alguns poucos segundos ali, nós já vamos começar a nossa transmissão O Bruno Padilha, Recife Pernambuco, também acompanha aqui o Paulo Ricardo Rocha Almeida, Santa Cruz de Capiberibe, Pernambuco Cícero Antônio Sissão aqui é, boa noite, estamos junto lá de Juazeiro do Norte, o pessoal acompanhando também a nossa live, acompanhando a nossa transmissão ao vivo a Simone Van boa noite de Curitiba, Paraná, marcando presença aqui o pessoal sempre de Curitiba. Obrigado também a presença de todos vocês. Agora sim, pessoal, contagem regressiva, apenas alguns segundinhos ali, a gente já vai começar a nossa live, então agora sim, contagem totalmente regressiva finalizada. Eu já vou entrar aí com vocês. Só vou acender as luzes aqui do nosso estúdio, e agora sim já vou aparecer com vocês, e a gente já vai começar a aula de hoje, então como sempre agradeço nesse momento a presença de todos vocês que estão acompanhando a partir de agora a nossa transmissão ao vivo, e para quem assiste depois, lembrando que essa aula fica gravada e disponível aqui no nosso canal V1 Aprova Logo, para que vocês possam assistir essa aula a qualquer momento, né... E também lembrando, pessoal, que nessas aulas nós vamos resolvendo questões e as questões vão aparecendo aí na tela. Para quem está chegando agora e não conhece o nosso sistema, as questões vão aparecendo na tela, vocês têm um tempo para resolver cada uma das questões e à medida que eu verifico as respostas na sala de bate-papo ao vivo no chat, eu posso dar um maior ou um menor aprofundamento em cada uma das questões que vão aparecendo, certo? Então já vou colocar aí a nossa questão número 1. Um. De hoje, e aí vocês me ajudam a responder. Vamos à leitura da questão que diz assim: No Word Office 365, atualização 2019, qual é o nome do botão disponível na guia Página Inicial? Ilustrado na figura ao lado: Letra A, Voz. Letra B, Ditar. Letra C, Microfone. E a letra D, Traduzir. E a letra E, Som. E aí, pessoal, qual é a resposta correta dessa questão? Letra A, voz, letra B, ditar, letra C, microfone, letra D, traduzir e a letra E, som. Grande abraço também ao Abimael Domingos, lá do Ceará, o Emerson Soares, Rafael Costa Freitas, também a Lara Ferreira, Larissa Oliveira já abriu os trabalhos indicando a letra B, o Jairan Rodrigues a letra C, a Mônica Cordeiro a letra C, Matheus Santos a letra C também, Vamos aguardando as respostas aqui. O Paulo Lima indicou a letra C. Paulo Ricardo Rocha Meida, a letra C. O Jonas Pereira, a letra C. André Costa, C. Cícero Antônio, C. Jefferson Oliveira, a letra C. E o Bruno Padilha também indicou a letra C. O Jefferson Acioli aqui também indicou a letra C de Canadá. Vamos aguardar aqui, Grayson Luiz C. de BH Moreira, boa noite, vai descer também, Lisângela Ribeiro A. de América, Daniel Santos Souza, a letra C, Simone Ivanchuk a letra C de Canadá, Valde Silva, a letra C, GCN 45C, Juliana Castro C, e o Marlon Marinho tá muito cara de pegadinha, o Everton Faustino, a letra C, Ana Cristina, boa noite, a Lara Ferreira indicou também a letra C, Jorge Rodrigues, letra C, na Cristina também indicando aqui a letra C de Canadá como possível resposta. Vamos ver quem vai mais indicar aqui resposta. Irã Silva também indicou a letra C de Canadá até agora como a possível resposta dessa questão. Bem, pessoal... Deixa eu mostrar passo a passo para vocês esse recurso dentro do Word do Office 365. Primeira, primeira questão é o seguinte: para quem não conhece o Office 365, ele é um serviço de assinatura do pacote Office da Microsoft, onde o usuário pode realizar a assinatura do pacote Office, que contém, entre outros programas, o Word, o Excel, o PowerPoint. E a grande vantagem do Office 365 ser um serviço de assinatura, é que o usuário vai recebendo constantemente as atualizações do pacote Office. Isso, claro, mantendo o computador conectado à internet. Então, uma das grandes vantagens é receber atualização constante. Como, por exemplo, quem tem atualmente o Office 365 já recebeu as atualizações de 2019 e vai constantemente recebendo as novas atualizações que vão incorporando novos recursos. E um desses recursos é justamente esse ilustrado na figura ao lado. Vou mostrar para vocês então. Eu vou acessar aqui o meu Word, o Office, Word do Office 365. E assim que eu acesso, agora já aparece aqui a imagem do meu Word. E percebe que aqui na guia Página Inicial, se vocês observarem no canto aqui mais à direita, aparece um grupo chamado Voz e um botão chamado Ditar, que eu até vou ampliar para vocês. Então cliquei aqui na guia Página Inicial. E agora eu tenho aqui o grupo chamado Voz Ampliado com o um botão chamado ditar. E qual é a função desse botão chamado ditar dentro do Word? Quando o usuário clica nesse botão, nós podemos falar pelo microfone e ele vai ouvir o Word, vai ouvir o que tu fala e vai transformar o que tu fala em texto. Observa como é que acontece isso. Ó. Eu vou clicar no botão ditar e vou falar aqui, ó, VEON Concursos e percebe que ele foi automaticamente digitando à medida que eu falo. Vou repetir, ó, vou clicar no botão ditar e agora eu vou falar: veon concursos. E percebe que ele leu a minha voz, ele ouviu a minha voz através do microfone e eu fui ditando o texto e automaticamente ele foi digitando esse texto no Word. Esse botão ditar faz exatamente o que o nome dele diz, permite que o usuário possa ditar... Ditar um texto para o Word e aí o usuário não precisa digitar. Porque o próprio Word vai colocando o texto, vai convertendo a voz do usuário em texto e vai digitando no documento sem o, Word, sem o usuário precisar digitar isso no teclado. Então o usuário vai ditando esse texto. Por isso que aqui, voltando agora para a questão, né? No Word do Office 365 na atualização 2019, embora isso já existia em outras versões, o nome desse botão disponível na guia Página Inicial, ele é justamente o nosso botão Ditar. Aí da letra B de Brasil que era o gabarito da questão. Claro que muita gente respondeu a letra C de Canadá como sendo o um microfone em função do formato do botão, mas o formato do botão ser um microfone sugere justamente a ideia que para esse recurso funcionar nós precisamos ter um microfone. E aí, através do microfone, nós vamos ditar o conteúdo que desejamos que o Word faça a digitação dentro do seu documento. Essa é a função desse botão, botão bem interessante aí que acabamos de ver, né? Beleza, pessoal. Nesse momento, então, já temos a resposta da nossa primeira questão, que é a letra B de Brasil. Dando um grande alô aqui para todo o pessoal de Camocinho. da Silva também acompanha a transmissão. O jo Jonas Pereira perguntando se no Word 2010 tinha esse recurso. Não tinha. Esse recurso ele veio a partir da versão 2013 para quem tinha a assinatura do Office 365. Portanto, tem que ser o, a partir do Word 2013 com a assinatura do Office 365. Aí sim nós podemos ter acesso a esse comando. O Marcos Vieira pergunta se nós podemos formatar o texto. Podemos sim, pessoal. Dá para formatar tranquilamente depois de digitar. Dá para formatar normalmente como se fosse um texto que o usuário digitou normalmente, né? Beleza, o Jonathan, professor, só não vi onde fica. Fica lá na guia página inicial, certo, pessoal? Então, na guia página inicial, para quem tem o Office 365. Beleza, Elisângela Ribeiro, mas tudo bem, vivendo e aprendendo, é isso aí. Estamos aqui para aprender. O importante é, mesmo errando, aprender que tem aquele recurso novo, que aí a gente vai se preparando melhor para as provas de concurso, que é o nosso grande objetivo aqui, né? Formar uma preparação eficiente para as provas de concurso. Beleza, pessoal. Vamos partir então para a nossa questão, para a próxima. Lembrando que esse é o momento. Quem puder já deixar um gostei, deixar um like ali, eu agradeço bastante. E quem puder também ajudar compartilhando o link dessa live com os amigos, nas redes sociais, também ajuda bastante aqui o nosso canal. Vamos lá para a nossa questão número 2. Vou ler com vocês aqui. Com base na figura do Excel 2010. Ao... Aliás, deixa eu só. Antes aí, pronto. Com base na figura do Excel 2010 ao lado. Considere que o usuário digitou no endereço de célula A2 o seguinte igual texto abre parênteses, A1.4.5, fecha parênteses. E logo após pressionou a tecla ENTER do teclado. Qual é o recurso da fórmula na célula? Qual é o resultado da fórmula na célula A2? Letra A, curso. Letra B, cursos. Letra C, concurso. Letra D, concursos. E a letra E, V1. E aí, pessoal, qual a resposta certa dessa questão? Vou ver o que vocês me dizem aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat. Eu vou aguardando as possíveis respostas. O pessoal de Juazeiro, chegando aqui, a Graça Graça, boa noite, lá de Juazeiro, na Bahia. O Matheus Santos indicou a letra D. Larissa Oliveira disse que está difícil essa. O Cícero indicou a letra D, Romero Ali Ramadan não sabe, André Costa, a letra D. Eder Diniz, lá de Petrolina. Boa noite ao é Matheus Santos Canindé, Ceará. Lara Ferreira, letra D. Mônica Cordeiro, letra B. Moacir Balbino, questão complicada, diz ele ali. Elisângela Ribeiro, pensando. Virgílio José, acho que é E. André Martins, se fosse questão da CESP, eu iria deixar em branco. Marlon Marinho, a letra D. O Gildomar, Gildomar chutou na E. Vânia Rodrigues aqui, essa. Tá impossível dizer ela, Simone Schuk, não sabe, o Everton, Faustino, a letra B, Elisângela Ribeiro, você ser sincera, não faço ideia, Jonas Pereira acha que é a letra E de Equador, Daniel Santos Souza pensou, Alessandro Silva, boa noite, aí também o Paulo Lima, a letra E, GCN 45E, Emerson, essa está difícil no chute, chutou na letra D. Cláudia Souza, a letra B. O Clóster, essa é da NASA, como diz o pessoal aqui quando a questão é muito difícil. Sol, girassol, nem no chute aqui. Vamos ver quem mais vai dando as possíveis respostas. O Marcos Gomes indicou a letra E de Equador. O Jefferson Ascioli chutou na letra A. Jocely Nish não sabe Irã Silva indicou a letra E de Equador Vamos ver quem mais vai dando as respostas Daqui um pouquinho já vou corrigir a questão com vocês Gomes Pereira, boa noite Didiane Gonçalves, a letra A Elias Sacramento, boa noite Aqui o Gomes Pereira está chegando também na transmissão ao vivo agora Então vou mostrar para vocês aqui passo a passo Pessoal, olha só, vem comigo aqui para descobrir qual a resposta Irã Silva aqui a letra i. Vamos lá Pegando aqui o Cluster chutão na e, a Juliana Castro também indicou a letra E aqui no chute e o Jorge Rodrigues não faz a mínima ideia de ele. Então vamos lá. Qual é a resposta dessa questão? Bem, a função ext.texto significa, na verdade, extrair um texto. Por isso, esse ext vem de extração, extrair um determinado texto de uma determinada célula. Mas como é que funcionam os argumentos da função? Ext texto, que é para extrair um texto. O primeiro argumento indica o texto que será analisado. Então, nesse caso, o primeiro argumento tem A1, que é justamente a célula que tem o texto aqui, concursos, espaço V1, certo? Esse é o primeiro argumento. O segundo argumento da função ext texto, que é extrair texto, que aqui contém quatro, lembrando que quem separa argumentos é o ponto e vírgula, indica qual é a posição inicial para a extração. Então, ele está me dizendo que a posição que é a posição inicial para a extração é a posição 4. Então, nós vamos contar a partir da primeira letra aqui quatro caracteres: o C é a posição 1, o O é a posição 2, o N é a posição 3 e o C aqui é a posição 4. Então, esse 4 indica que eu tenho que partir. Da posição 4, que o início da minha contagem é a partir da posição 4. Então, marquei aqui dentro da célula A1 a posição 4 com essa setinha vermelha aqui. Pois bem, esses 5 que vocês estão enxergando aqui, ó, no terceiro argumento, sempre lembrando que quem separa argumento é o ponto e vírgula, esses 5 indica. Que a partir da posição 4 eu tenho que contar 5 caracteres. Então vamos contar 5 caracteres a partir da posição 4. Contamos o C, que é um caractere, o U, que é dois caracteres, o R, que é três caracteres, o S, que é quatro caracteres e o O, que é cinco caracteres. Quer dizer, analisando o texto da célula A1, partindo da posição 4, que é a letra C aqui. E indo cinco caracteres a partir da posição 4, recolhendo cinco caracteres, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, indo do C até o O aqui, o que me dá como resposta: Curso. Portanto, o resultado final desta fórmula, o resultado final desta função, tem que ser a palavra Curso. Vamos voltar lá na questão e descobrir qual o gabarito. Então, resposta e gabarito dessa nossa questão: a letra A de América. Curso. É muito importante que vocês entendam nesse momento como funciona a função ext.texto, que serve para extrair um determinado texto de uma determinada célula. Aqui foi a extração dentro da célula A1 do texto curso. Mas como é que ele fez essa extração? Porque aquele 4 marca a posição inicial e aquele 5 indica quantos caracteres a partir daquela posição inicial. Por isso a resposta aqui foi curso da nossa letra A de América. Uma questão bem interessante também para que vocês entendam que existe a possibilidade no Excel e no LibreOffice Calc, que isso vale para os dois, tanto quem faz provas aí de planilhas do Excel como faz provas do LibreOffice Cal, que essa função funciona do mesmo jeito. E ela serve para extrair o texto daquela questão, né? O Bruno Padilha disse: caramba, como fica tranquilo após uma boa explicação. Obrigado, grande abraço, valeu pela mensagem do Bruno Padilha aqui na nossa sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat. Então essa resposta ficou a de América, o gabarito. Bem, pessoal. Lembrando que esse é o momento da nossa tranquilidade. Agora a pausinha que a gente faz entre as questões. Lembrando que quem puder deixar o gostei aí na nossa live, eu agradeço bastante. Quem puder também. Nos ajudar compartilhando o link das lives nas redes sociais e também nos grupos de WhatsApp, isso ajuda bastante o crescimento aqui do canal, né? O Emerson Soares, professor, no Excel há funções que ainda não foram exploradas nas provas de concurso? Sim, pessoal, porque o Excel tem aproximadamente 300 funções, então tem muitas funções que ainda não foram exploradas em provas de concurso, né? O Paulo Ricardo Rocha Almeida, Questão show de bola, obrigado, Simone Vanchuk também show, sol o girassol faltando 8 likes e o Virgílio José assim fica mais fácil, Elisângela Ribeiro dizendo que gostou aqui da questão, valeu, obrigado, então vamos partir para a nossa próxima questão, a questão número 3, a Mariellen Cavacim dizendo... Mariellen Cavacin dizendo, professor... Sabia que em Curitiba tem um bairro chamado Jardim Schaefer. Olha que legal, não sabia. Isso é muito legal saber. É os parentes lá, deve ter um par... alguns parentes perdidos lá em Curitiba. Legal saber. Obrigado a informação, quero visitar então um dia esse bairro chamado Jardim Schaefer, como disse a Marielle em Cavacinha ali, obrigado pela informação. André Martins, Sobre essas questões eh, caem no concurso da Polícia Federal, sim, num grau de dificuldade como esse e às vezes até maior em relação à Polícia Federal, que sempre é bem puxado as questões para a Polícia Federal. Grande abraço e boa noite também ao Giovanni Souza, que chega na nossa live a partir de agora. Vamos lá para a nossa questão número 3 de hoje, pessoal? Vem comigo então, olha só. Sobre mecanismos de segurança na internet, o projeto coordenado pelo CERT.br para coletar dados relacionados ao abuso da infraestrutura de redes conectadas à internet para envio de spam é conhecido como: letra A, phishing, letra B, anti-malware. Letra C, Spammers. Letra D, Spam Pots. E a letra E, Farming. E aí, pessoal, qual dessas é a alternativa correta para essa nossa questão? A Giovanni Souza perguntando se finalizamos GCM Petrolina. Ainda não. Só o Girassol, valeu, obrigado. Edson Alves, boa noite, professor, aprendendo muito, valeu. E a Fran. Dizendo ali para o Ira Silva que normalmente a gente resolve 10 questões na live exatamente. Ah, ali perguntou, eu não tinha percebido. Obrigado, a para lembrar. Então, respondendo, normalmente 10 questões a gente consegue resolver aqui. O Marcos Vieira, professor, essas fórmulas são nativas do Excel? Ou a gente pode criar? Essas que eu mostro aqui são nativas, mas é possível criar novas fórmulas, com certeza. Larissa Oliveira, letra D, André Martins B, Miriam Anjos, a letra B. Paulo Ricardo, a letra B. Cícero Antônio Sissão, a letra B. O Virgílio José indicou a letra B. Laudelina Magalhães, B. Eliana Serafim, B. Paulo Lima, B. Cláudia Souza, C. Giovanni Souza, C. Jefferson Oliveira, a letra B. Mônica Cordeiro, a letra A. Emerson Arraiz, a letra B. Jonas Pereira, a letra C. Roque Rangel, a letra C. O Everton Faustino ali indicando a letra B. E o Marcos Gomes, a letra D. Juliana Castro, a letra B. A Vânia Rodrigues também indicou a letra B. André Costa, a letra C. Irã Silva, a letra C. Clóster, a letra D. O Marlon Marinho indicou a letra D. O Jefferson Acioli indicou a letra D também. GCN45, a letra C. Matheus Santos chutou na B. Sol Girassol, a letra C. Gomes Pereira, a letra D. Emerson Soares Moreira, a letra D de Dinamarca. Valdes Silva também indicou a letra D. Vamos ver quem mais aqui vai dando as respostas. O pessoal respondendo aqui na nossa sala de bate-papo ao vivo. O José Rego aqui indicou a letra D de Dinamarca. Vamos aguardando aqui as possíveis respostas, e aí logo mais a gente já vai corrigir essa questão também. Essa que é a nossa questão número 3 da aula de hoje aqui no nosso canal. Elisângela Ribeiro, a letra B, Simone Van a letra C de Canadá. Beleza, pessoal? Então vamos lá para a resposta. Acompanha comigo passo a passo. Primeiro nós vamos descobrir quem é o cert.br que a gente já discutiu aqui inclusive em aula, né? Quando a gente fala do cert.br, ele é o Centro de Estudos, Resposta e Tratamento de Incidentes de Segurança no Brasil. Quer dizer, na verdade o cert.br, ele é ligado e vinculado ao Comitê Gestor da Internet no Brasil, ligado e vinculado ao CGI. E ele existe justamente para fazer essa função de dar tratamento e respostas para os vários incidentes de segurança aqui no Brasil. E o CERT ele tem vários projetos. Um desses projetos do CERT é chamado de Spam Pots. O Spam Pots é justamente o projeto que permite obter informações sobre o abuso da infraestrutura de redes que estão conectadas à internet para o envio de spam. Por isso que é chamado de spam pots. É como se fossem armadilhas para verificar como os spams estão sendo produzidos e propagados na internet e, a partir daí, criar regras e também criar mecanismos que auxiliem a, a detecção desse tipo de spam e também que possam combater esse tipo de prática chamada spam. Então, spam pots são como se fossem Roney Existem os Roney que são os potes de mel, que são instalados em redes para formar verdadeiras armadilhas contra invasores. Existem também os spam pots. Que no caso aqui, quando a gente fala sobre proteção e segurança, a função de um spam pot ou de um projeto de spam, de spam pot é formar armadilhas para detectar como os spams são propagados, e a partir dessa detecção de como eles são propagados, é possível combater essa prática maliciosa que nós chamamos de spam. É como a Vânia Rodrigues disse ali é parecido com os Roney potes perfeito um spaports é um tipo de Roney pote Esse é um ponto importante ó Vânia Rodrigues spam pot, então é um projeto é um projeto que trabalha com a ideia do Roney pote que ideia tem um Roney pote funcionar como uma armadilha só que o spam é um Roney pote específico para combater spam por isso que quando a gente volta aqui na questão, né, quando eu dizia sobre mecanismos de segurança na internet, o um projeto coordenado pelo CERT.br para coletar dados relacionados ao abuso da infraestrutura de redes conectadas à internet para o envio de spam é conhecido como spam -pots. Essa é a resposta, então, letra D de Dinamarca, o gabarito da questão. Por que não phishing, pessoal? Porque phishing se refere a um site ou um e-mail falso, Fiche então repetindo é um site ou e-mail falso muito parecido com o verdadeiro e que tem como intenção capturar as informações de identificação pessoal do usuário. Já o termo anti-malware é simplesmente o um nome genérico para todos os programas que combatem outros programas maliciosos como o caso dos antivírus, que são verdadeiros anti-malware, porque protegem contra vírus, contra worm, contra cavalo de troia, contra spyware e tantos outros programas maliciosos. O termo spammer, da letra C de Canadá, spammer tem dois viés aí como resposta. Primeiro, pode ser o próprio, próprio usuário mal intencionado que dispara spam. Então, spammer é o nome, a princípio, do usuário mal intencionado que dispara spam. Mas também é o um nome dado aos programas automáticos que são usados para disparar spam. Então, spammer está associado a duas situações. Ou a usuário mal intencionado que dispara spam, e também está relacionado aos próprios programas automáticos que disparam spam. Aí nós chamamos de spammer. E o termo farming, da letra E, que também não era a resposta correta, farming é um tipo de ataque que também faz. Com que o usuário acabe acessando algum site falso, mas, na verdade, por meio de uma redireção da navegação do usuário para sites falsos, por meio de ataques em sistemas de nomes de domínios conhecidos como DNS. Esses sistemas DNS, quando eles são atacados por um ataque de farming, eles provocam a redireção da navegação do usuário para um site falso. E aí, em vez do usuário acessar o site verdadeiro, o usuário acaba acessando um site falso. Esse é o termo farming. Então a resposta aqui correta era a letra D de Dinamarca aqui, spam potes. A Juliana Rosa perguntando: perdi quantas questões? Essa foi a nossa terceira questão, Juliana, e agora nós vamos para a questão número 4 da nossa aula de hoje. Certo? Então perdeu três questões, mas essa última aí ainda pegou um pouquinho porque eu expliquei, né? Então agora é a nossa questão quatro, num total de dez questões que a gente sempre revisa aqui nas nossas lives, nas nossas transmissões ao vivo. Esse é aquele momento de quem puder agora já deixar um like, já deixar um gostei, eu agradeço bastante. E quem puder também ajudar a compartilhar o link da nossa live com os amigos, nas redes sociais, isso também ajuda. O Gomes Pereira perguntando se o Rodrigo vem. O Rodriguinho vem hoje. Não, o Rodriguinho hoje de novo ficou descansando, era para vir, acabou não vindo. Prometo nas próximas aulas e o Rodriguinho aí também, né? Valeu, pessoal. Então vamos para a nossa questão número 4 de hoje. A Cláudia Souza dizendo saudades do Rodriguinho, é verdade, mas eu vou prometer que logo, logo, nos próximos dias ele volta, ele está tá preparando novidades para vocês nas próximas transmissões ao vivo. É só ficar ligado aqui no canal ver uma prova logo que ele volta com certeza daqui, é, logo, logo, né? Nos próximos dias. Beleza, pessoal, vamos para a nossa questão número 4, então acompanha comigo a leitura aqui. Os microcomputadores, smartphones tablets e outros dispositivos eletrônicos atuais utilizam processadores de grandes fabricantes. Dentre as opções, assinale a alternativa que não apresenta uma família de processadores. E aí vem ali a letra A, Exynos, Tegra, na letra B, C Turbo Boost, na letra D, Snapdragon e a letra E, Atom. Olha ali chegando na nossa transmissão o Corre Professor, o meu irmão aqui. Enquanto aplica uma prova para minha turma, assisto às aulas do professor Rodrigo. Pessoal, olha ali o Corre Professor, é meu irmão, é o Carlos Schaefer, que está acompanhando aqui a minha transmissão ao vivo. E sempre lembra, pessoal, quem quiser uh, acessar lá o canal Corre Professor, se inscreve lá no canal Corre Professor, assiste, a os vídeos estão muito legais. É a preparação de um professor de informática como eu para disputar uma maratona. Muito legal, acompanha lá então o canal Corre Professor, vai lá, se inscreve e acompanha os vídeos, é do meu irmão, é muito legal ele vai estar daqui uns dias aqui também uh, fazendo algumas transmissões ao vivo junto com a gente, né? Alisângela Ribeiro perguntando quem é o Rodriguinho. O Rodriguinho é um, é um amigo nosso que entra aqui nas lives e que também daqui uns dias vai participar da nossa transmissão. O José Rego indicou a letra C, Giovanni Souza, a letra C. Emerson, Emerson vamos ver quem mais aqui. Emerson Arraiz, a letra C também. Ah, o André Martins, professor, não esquece da live para o concurso Bombeiros Maranhão. Clóster, letra C. Paulo Lima, C. Marlon Marinho, C. Israel Malta, a, C também. É... A Fran aqui nos ajudando com a resposta. Perfeito, ali a resposta da Fran. Van Rodrigues, a letra C. Eliana Serafim, a letra C. Jefferson Acioli, C. Juliana Castro, C. Cícero Antônio, C. Everton Faustino, C. Irã Silva, A. André Costa, C. Zélia Menezes, a letra C. Larissa Oliveira, B. Emerson Soares Moreira, a letra D. Obrigado, Matheus Santos, escrito agora. Marcos Gomes, letra B. Robério Souza, letra B. Irã Silva, letra A. Larissa Oliveira, eu ainda não vi o Rodriguinho, então logo, logo teremos o Rodriguinho aí nas próximas aulas. Cláudia Souza, letra B. André Martins, a letra A. Sol, a letra A. André Martins, Sol, Girassol, letra C. Alessandro Silva, letra B. Simone Vanchucci, C. e Elias do Sacramento, a letra E de Equador. Beleza, Elisângela Ribeiro ali, mas logo, logo nós vamos fazer, sem dúvida nenhuma, o Rodriguinho entrar no ar aí e acompanhar as nossas transmissões também. Elias do Sacramento diz que chutou. Virgílio José, letra C de Canadá. Beleza, pessoal, então vamos responder essa questão, vamos cobrir qual é a resposta. O Elias do Sacramento dizendo que se fosse CESP, não responderia. Então vamos lá. Quando a gente fala de processadores, pessoal, hoje em dia tem que ficar claro uma coisa muito importante aí para as provas de concurso. Que coisa é essa, professor? É que cada vez mais as provas vão começar a fazer questões, principalmente sobre dispositivos móveis, como smartphones, tablets ou até dispositivos que vão ser usados para a internet das coisas, que a gente já discutiu inclusive aqui em aula, que é a internet vinculada aos próprios objetos. Por que, que eu digo isso? Porque a, a evolução natural das provas de concurso é migrar para aquilo que vai ficando mais comum no cotidiano da informática. E a internet das coisas, os dispositivos móveis de uma forma geral, é, são acompanhados de processadores que começaram a entrar com muita força no mercado. Entre eles, aqui eu mostro a linha Exynos da Samsung, que equipa boa parte dos processadores dessa marca. Então, isso é uma família. A letra A ali de fato descreve uma família de processadores da Samsung chamado Exynos, que é uma família muito importante por equipar boa parte dos uh, dispositivos móveis para quem usa aí, dispositivos da Samsung. Né? Existe também a família Tegra, que também é uma família para processadores muito usados em dispositivos móveis, e essa é da NVIDIA. Que cria os processadores Tegra, como o Tegra 4, então é uma família também de processadores muito usado em dispositivos móveis também. Então, Tegra, que estava ali na letra B, também é uma família de processadores, principalmente aí para dispositivos móveis. Nós temos uma outra família muito importante que é a família da Qualcomm, o Snapdragon, que é fabricado por este fabricante chamado Qualcomm. O Snapdragon é uma família bem abrangente de processadores para dispositivos móveis e também para a internet das coisas. Aqui vocês podem observar que nós temos, aqui dentro do site da Qualcomm, ó, compare as famílias de processadores móveis. E aí vem várias famílias do Snapdragon, como a novíssima família do Snapdragon 8, mas tem outras famílias também. Então nós temos aí a Qualcomm com a família de processadores Snapdragon, também aí muito usado em dispositivos móveis como smartphones, tablets e internet das coisas. Nós temos também aí a família de processadores Atom, que é uma família também para dispositivos menores da Intel. Também é, equipa aí alguns dispositivos como smartphones, tablets e alguns dispositivos de computadores bem reduzidos da Intel. Então, o Atom também sugere uma família de processadores também é da Intel. Então, dentre tudo aquilo que foi apresentado, pessoal, se Exynos, Se Tegra, Se Snapdragon e Atom são famílias de processadores, ele pedia que não apresenta uma família de processadores. E a resposta, então, aqui é justamente Turbo Boost. E o que é o Turbo Boost? O José Rego ali dizendo: ó, o meu processador i7, que é o Core i7, tem clock de 3 GHz, com Turbo Boost até 3,6 GHz. O que é essa tecnologia? A tecnologia Turbo Boost não é um processador, ela é na verdade uma tecnologia aplicada aos processadores da Intel, então é uma tecnologia da Intel aplicada a alguns processadores da Intel, que serve para acelerar o desempenho dos processadores e dos gráficos para os picos de carga. É como se fosse um overclock automático controlado. Turbo Boost, vou repetir, o que é um overclock é quando a gente excede o clock nominal representativo daquele processador. E aí um overclock pode ser manual ou o Turbo Boost pode fazer um controle automático desse overclock. E aí nós podemos pegar até um texto da própria Intel que diz assim: ó, "Processadores com esta tecnologia trabalham mais rapidamente do que a frequência operacional nominal quando estiverem operando." Abaixo dos limites especificados para energia, corrente e temperatura. Porque é claro que, se ele perceber que o processador está com uma temperatura muito elevada, aí ele não eleva o clock, ele não faz o overclock automático. Mas quando ele percebe que os níveis de consumo de energia, os níveis de corrente elétrica e os níveis de temperatura estão adequados, estão nos limites especificados. Aí ele se sente à vontade para fazer o overclock, aumentando o clock nominal do processador para um overclock, para um clock mais alto do que o clock nominal. Essa é a tecnologia Turbo Boost. Então, Turbo Boost, vou repetir, não é uma família de processadores. Turbo Boost é uma tecnologia da Intel aplicada em algumas famílias de processadores, como por exemplo, bem disse ali o José Rego, os processadores da linha Core i7, da linha Core i9, por exemplo, entre outras, a própria linha Core i5 também vinha com algumas uh, alguns, alguns modelos de processadores com essa tecnologia Turbo Boost. Então a resposta sem dúvida nenhuma aqui a nossa letra C de Canadá Turbo Boost não é uma família de processadores. E a dica que fica para essa questão mais importante, pessoal, é lembrar que há sim a necessidade para se preparar para as próximas provas de concurso, quando aparecer conceitos de hardware e software, tem que se preparar para os processadores, que são muito utilizados em dispositivos móveis. Principalmente smartphones e tablets, porque isso vai começar a aparecer muito aí nas provas de concurso, porque é a tendência natural que a gente tem. Beleza, pessoal? Vamos falar agora da nossa questão número 5 de hoje. Ela já vai aparecer aí na tela para vocês, e eu já vou fazer a questão. Mas nesse momento, quem puder deixar um like, quem puder aí já deixar um gostei, eu agradeço bastante. Quem puder ajudar também compartilhando o link dessa live com os amigos nas redes sociais, isso ajuda bastante. Pessoal, antes de mais nada, deixa eu só fazer aqui uma observação, ó. O Alito chegou, acabou de chegar na sala de bate-papo ao vivo aqui, ó. Uh, o Jorge Barte, que eu conheço como Bart, que é um amigão meu assim, mas um grande amigo e um excelente professor de matemática e de raciocínio lógico. Então, quem está precisando de aulas de raciocínio lógico ou de matemática, acessa o canal uh, Jorge Bart Concursos. acessa o canal Jorge Barte Concursos. Se inscreve lá no canal do Jorge Bart, do Bart, uh, assiste às as aulas. Pessoal, eu tenho acompanhado as aulas de matemática e de raciocínio lógico lá do Bart no canal dele. Estão sensacionais, vale muito a pena. Não deixa de entrar lá, se inscreve, é muito legal. Grande abraço então ao Bart aqui, meu amigo. Pessoal, estamos sempre junto aí. Logo, logo nós vamos bolar aí algumas aulas que vão juntar matemática com Excel ao mesmo tempo. Nós já estamos aí pensando para as próximas aulas, né? Beleza, pessoal, vamos continuar aqui. Quem mais vai Agora eu já vou botar a nossa questão número 5. Então já vamos partir para a nossa questão número 5 da aula de hoje. Beleza, olha ali o cluster dizendo Grande Bart, fui teu aluno em 2002. Baita professor de matemática. Olha ali, é confirmado pelo cluster, né? Vânia Rodrigues, professor Bart querido, é verdade. Juliana Rosa, show. É isso mesmo, pessoal. Muito legal quem quiser aula de qualidade de matemática e raciocínio lógico, assiste lá o canal do BART. É Jorge BART Concursos, né? Beleza, questão 5 já aparecendo no ar, vou resolver com vocês, acompanha comigo aqui então. O Microsoft PowerPoint 2010, configuração padrão, idioma português, Brasil, oferece diversas teclas de atalho para facilitar a realização das atividades no cotidiano do usuário. A tecla de atalho para alternar entre as guias slides e tópicos do painel de tópicos e slides no modo de exibição normal, é: letra A, tecla Windows mais Tab, letra B, Ctrl mais Shift mais Tab, letra C, F5, letra D, Shift mais F5 e a letra E, Ctrl mais D. E aí, pessoal, o que, que vocês me dizem como possível resposta dessa questão? vamos ver quem vai respondendo aqui, é a Iséria do Santos, professor, não esquece de fazer live para o concurso Porto Nacional Tocantins, vamos ver se a gente consegue sim, Rafael Ferreira Fonseca, aulas tops, valeu, Giovanni Souza, já abriu os trabalhos, indicou a letra B, Jonas Pereira, letra B, André Martins, professor, acho que vou desistir, não acertei nenhuma, não, não pode desistir, porque aqui a gente puxa forte para cima, não desiste, continua, tem que estudar forte aí. Ira Silva, letra D, Dinamarca. Rafael Ferreira, letra E. Larissa Oliveira, letra B. Paulo Lima, letra B. Carlos André, letra B. Vânia Rodrigues, letra A. Moreira, letra A. Gildomar, Gildomar indicou a letra B. Vamos ver quem mais vai respondendo aqui na a Moreira, a letra A. Vânia Rodrigues, A. Jonathan Atalhos, são tantos que fica difícil decorar, é verdade, por isso que a gente sempre puxa aqui para que vocês peguem, né? Zélia dos Santos, a letra B, o José Rego chute aqui na A, André Costa, a letra A, Everton Faustino, a letra B, Valdez Silva, a letra B, Israel Malta, a letra B, André Martins, Márcio Vitor, a letra B, cícero Antônio, a letra D, Juliana Castro, a letra B, Alessandro Silva, a letra A, Clóster a letra A, Elisângela Ribeiro, a letra C. Eliana Serafim vou de D, Marlon Marinho chutou na B. Cláudia Souza letra A, GCN 45B, Ira Silva professor Aulas para a PM de Ceará, live quando vai ter as lives para a PM de Ceará, só quando sair o edital, mas já tem aula lá no canal Informática Concursos para a PM Ceará. Júlio Souza letra B, Mariessa letra D, Roberto, Roberto Souza B, Virgílio José B. Jacilene Miranda, professor vai ter aulas direcionadas para o INSS, para o INSS já estamos publicando aulas lá no canal uh, Edital o Concurso, coloca lá, uh, INSS, Edital o Concurso, Rodrigo Schaefer que vai aparecer lá as aulas, Roque Rangel, letra D, Simone que a letra B, vamos ver quem mais vai respondendo aí. Didiane Gonçalves também de a letra B. GCN 45 pedindo para o FPE do, de Pernambuco, né? Gessilene Miranda, vamos ver se a gente consegue fazer também. Gessilene Miranda, valeu. Vamos responder então, pessoal. Vou buscar aqui para vocês o PowerPoint e aí a gente já vai fazer o teste prático, né? Acompanha só comigo ali. Eu vou mostrar para vocês aqui ó, a imagem do PowerPoint aparecendo. E aqui, primeiro, eu vou digitar algum texto qualquer no primeiro slide aqui, aulas, e aqui vamos colocar informática. Agora percebe, quando a gente vai criar um novo slide, é o que eu vou fazer agora, esse segundo slide aqui apareceu com um layout, que tem título, e que eu posso colocar algum desenho ali, né? Então eu vou colocar aqui, ó, Von, concurso, e aqui, onde aparece a área de desenho, eu vou colocar uma imagem. Vamos escolher uma imagem aqui e inserir dentro do meu segundo slide. Agora olha só o que eu vou fazer, pessoal. Percebe que nesse painel que nós temos aqui à esquerda, eu tenho uma guia chamada Slides e uma outra guia chamada Tópicos. Essa guia Slides, ela mostra as miniaturas dos slides, inclusive com suas imagens, seus elementos gráficos. Já a guia Tópicos aqui exibe só os tópicos de títulos e subtítulos. Mas não exibe as imagens nem os objetos. E aí, como é que a gente faz para alternar entre essa guia Slides e essa guia Tópicos? A resposta correta é que a gente vai usar aqui a tecla Ctrl Shift Tab. Ctrl Shift Tab é essa tecla que permite alternar automaticamente. Eu vou fazer para vocês agora: Ctrl Shift Tab foi para Tópicos, Ctrl Shift Tab foi para Guia Slides. Então, para alternar entre essa guia Slides e a guia Tópico, é Ctrl Shift Tab aqui dentro do nosso PowerPoint 2010. Por isso que a resposta é a letra B de Brasil para essa questão. Por que, que a resposta não eram as outras? Porque, olha só, a letra A, pessoal, disse Tecla Windows Mais Tab. A tecla Windows Mais Tab, ela na verdade acessa, para quem tem Windows 10, um recurso chamado Visão de Tarefas. Tecla de logotipo do Windows Mais Tab, acessa um recurso chamado Visão de Tarefas, que permite ao usuário criar novas áreas de trabalho e alternar entre essas áreas de trabalho. Já a letra C de Canadá, ali, disse F5. F5 é para iniciar a apresentação do PowerPoint do começo. F5 inicia a apresentação do começo. Já a letra D, Shift mais F5, inicia a apresentação a partir do slide atual. Shift F5 então inicia a apresentação de slides a partir do slide atual. E finalmente a letra E que dizia Ctrl D, essa serve para duplicar um slide. Quando pressionamos Ctrl mais D, esse D vem de duplicar, permite duplicar um slide selecionado ou duplicar os objetos que constam dentro desse slide. Mas a resposta de fato para a questão aqui era a letra B de Brasil, como a gente acabou de ver ali na prática do nosso PowerPoint, isso vale para as diversas versões do PowerPoint, não só para a versão 2010, né? Beleza! Grande abraço a todos, André Martins dizendo Glória a Deus! Acertou isso aí, André. É força, tem que continuar forçando assistindo as aulas, porque eu sempre puxo um pouquinho mais para que vocês tenham um conhecimento mais forte. Então não se preocupem, pessoal, em errar aqui. Porque o grau de dificuldade que eu imponho aqui nas questões nessa aula é um grau de dificuldade de médio para alto, justamente para que vocês tenham um aproveitamento forte aqui nessa aula, né? Porque se a gente fosse fazer, como sempre eu digo, só questões muito básicas, essas questões básicas vocês têm à disposição na internet muitas questões de é, conteúdo mais básico e simples. Agora, aqui nas nossas aulas é legal porque a gente está. Nós, nós estamos nos puxando para cima. À medida que a gente vai recebendo esse conteúdo com um grau de dificuldade mais alto, a sensação no começo é de que a gente vai errando, mas aos poucos vocês vão se acostumando e vão agregando mais conteúdo e vão chegando no nível mais alto. Que aí quando vem a prova para valer, vocês já estão tranquilos, porque a prova vai ter sempre um nível mais baixo do que eu passo aqui. Então vocês vão conseguir provavelmente até gabaritar. As provas de concurso, que é o que tem acontecendo com muitas pessoas ao longo desses anos, né? Então vamos lá, forte, porque sempre forte é que a gente consegue progredir. Beleza, pessoal? Então vamos lá, vamos partir aí para a nossa próxima questão de hoje. Lembrando aí, né, pessoal, uh, já deixa o like aí, já deixa o gostei, vai compartilhando o link da live com os amigos, compartilha nas redes sociais aí, que sempre é muito importante. Vamos para a nossa questão número 6 da aula de hoje, então, pessoal. Já vou abrir aí a questão número 6. Vem comigo e olha a imagem que eu vou ler com vocês. Com base na figura do LibreOffice Calc 5 ao lado, considere que o usuário selecionou as células A1 até C2 e logo após clicou no botão. E ali aparece o botãozinho que ele clicou. Qual é o resultado na célula A3 após esse procedimento? Letra A. 48, letra B, 30, letra C, 15, letra D, 33 e a letra E, 10. E aí, pessoal, qual dessas alternativas é a correta? Cláudia Souza aqui indicou a letra A de América. Aqui, Andréia Pereira, valeu, obrigado. Elisângela Ribeiro, valeu. Ever... Everlane Albuquerque, a letra A de América. Também Daiane Maracosta, letra A. Mariellen Cavacinha, letra A. Rafael Ferreira de Fonseca, também indicou a letra A. Valeu, obrigado, André Martins. Emerson Soares Moreira, letra A. Diego Lima indicou a idade de Cristo ali. Giovanni Souza, letra A. gessilene Miranda. professora da Playlist, 279 vídeos. Elas são de 2016. Pode estudar, que tem muito conteúdo bom lá. Didiane Gonçalves, letra A. José Rego, letra A. Cleiton Paulo, a letra A. Mar Marlice Lopes, a letra A também. Vamos ver quem mais vai respondendo aqui. Agora perdi aqui as respostas. Aqui Jonathan, a letra A. Irã Silva, a letra B. Cleiton Paulo, a letra A. Jonas Pereira, A. André Martins, a letra A. Vânia Rodrigues, B. Cícero Antônio, vai de A. Everton Faustino, A. Roberto Souza, A. Juliano Puerari, a letra B, Juliana Castro, a André Costa, a Larissa Oliveira, a Gessiane 45, a e o Matheus Santos, também indicou a letra A, Sol Girassol, a Israel Malta, a Paulo Lima, a Simone Vanchuque, a Júlio Souza, a Virgílio José, a Maria José no Nascimento, a Clóster, a letra a, Gomes Pereira, a letra A, Elisângela Ribeiro, a letra A, Alessandro Silva, e Sol Girassol, perguntando se esse é o símbolo da soma, já vamos ver ali, Elias do Sacramento, Chutou na letra A também. Vamos ver quem mais. Marcos Gomes indicando a letra E, Mylon Marinho ali indicou a letra A, e Irã Silva a letra E. Bem, pessoal, eu vou abrir aqui o LibreOffice Calc para vocês. Deixa eu só abrir aqui na tela, porque aí eu já vou ajudar vocês ali no passo a passo da resolução dessa questão, certo? Então vamos acompanhar ali, só estou aguardando aqui abrir o meu LibreOffice Calc. Aí eu vou primeiro colocar os mesmos valores e a gente vai fazer o procedimento que ele indicou ali, certo? Então vou só ampliar um pouquinho para vocês enxergarem melhor a imagem. Vou colocar ali o valor 10. Já já vou mostrar aí para vocês na tela. Estou digitando aqui por enquanto. Vamos colocar exatamente o mesmo passo a passo: 20, o 5 e aqui o 8. E agora vou selecionar aqui, diminuir um pouquinho já já vai aparecer aí para vocês. Perfeito. Então agora todo mundo acompanha comigo no passo a passo aí, pessoal. Olha só. Tem uma coisa que eu preciso falar para vocês que é muito importante aqui no nosso estudo, tá bom? Primeira coisa é a seguinte, ó. Esse botão que a questão pediu para clicar se chama soma. Soma, que lá no Excel muita gente conhece com o nome de autosoma ou soma também. E aqui no LibreOffice Calc é simplesmente chamado de soma. Pois bem, quando a gente seleciona, pessoal, várias células com várias colunas, que é o caso da questão, percebe que ele tinha selecionado da célula A1 até C2, ó, 10, 21, 5, 4 e 8 estavam todos selecionados, né? Então, quando nós selecionamos mais de uma coluna e clicamos no botão chamado soma, o LibreOffice Calc que apresenta uma soma individual para cada coluna. Por exemplo, na célula A3 ele vai apresentar o resultado de 10 mais 20 que é 30. Na célula B3 ele vai apresentar o resultado de 1 mais 5 que é 6. E aqui na célula C3 ele vai apresentar o resultado de 4 mais 8 que é 12. Então, quando eu clicar agora no botão Soma percebe que apareceu o resultado 30 na célula A3. Que é a soma de 10 mais 20 da coluna A. Apareceu o resultado 6 na célula B3, que é o resultado de 1 mais 5 da coluna B. E apareceu o resultado 12 na célula C3, que é a soma de 4 mais 8 da coluna C. Então eu vou repetir aqui a operação para não restar dúvida. Acompanha de novo, ó. Selecionei de A1 até C2. Agora cliquei no botão soma e ele apresentou um resultado individual para cada coluna, né? Então quer dizer que na célula A3 o que apareceu foi 30, porque a questão está pedindo assim, ó, clicou no botão soma, qual é o resultado na célula A3 após esse procedimento? E na célula A3 é a soma dos valores da coluna que é 10 mais 20 que deu 30 como resultado. Por isso a resposta aqui é a letra B de Brasil. Essa regra é muito importante, pessoal, porque isso também vale para o Excel. Lá no Excel, se eu fizesse esse mesmo procedimento, o resultado também seria 30 ali na célula A3, porque o Excel e o LibreOffice Calc, eles priorizam a soma das colunas. A prioridade deles é somar as colunas. Quer dizer, ele mostrou a soma individual para a coluna A, que deu 30, a soma individual para a coluna B e a soma individual para a coluna C. Por isso, a resposta então foi aqui a letra B de Brasil. Mas é importante a gente ter visto isso aqui na aula para não correr o risco de errar esse tipo de questão na prova, né? É sempre muito importante a gente perceber na aula, porque percebendo na aula, agora eu sei que vocês vão se acostumar um pouquinho mais com essa ideia que eu acabei de demonstrar aí, né? Vamos só falar mais um pouquinho sobre esse botão soma para não ficar dúvida, certo? Então vamos aqui agora apagar esses valores que eu tinha ali, apaguei. Agora uma dica importante, ó. Como é que a gente pode, então, fazer a ideia para somar todos esses valores destas seis células e aparecer de fato o valor 48, que é o que muita gente respondeu ali? Então a dica é a seguinte, acompanha comigo. Primeiro, o usuário clica na célula que ele deseja mostrar o resultado. Exemplo, eu vou clicar na célula D3, porque eu quero mostrar o resultado na célula D3. Então, primeiro, coloquei aqui na célula D3 a célula selecionada. Agora, eu vou clicar no botão Soma. E assim que eu clicar no botão Soma, ele mostra aqui uma função soma por enquanto sem nada, por enquanto vazia. Agora sim eu vou clicar na célula A1 até a célula C2 e percebe que automaticamente ele construiu a função soma botando a c 2 que significa a soma da célula A1 até C2. E agora se eu pressionar enter, agora sim apareceu o resultado 48. Mas percebe que o procedimento foi diferente da questão, porque a questão disse: seleciona primeiro A1 até C2 e depois clica no botão soma. Aí apareceu o resultado de cada coluna: o 30 da coluna A, o 6 da coluna B e o 12 da coluna C. Mas se eu quiser o resultado 48, tem como fazer? Só que aí lembra da dica: posiciona onde deseja mostrar o resultado, no meu caso na célula D3, clica no botão soma e agora sim seleciona as células desejadas, no meu caso A1 até C2, que ele constrói automaticamente a função soma A1/2. Eu pressiono ENTER agora e aí sim ele finaliza com o resultado 48, mas não era o que a questão citou, aqui eu só fiz uma variação para que vocês possam compreender aí esse botão soma para gerar o resultado 48. No caso da questão, com o procedimento da questão, a resposta de fato a letra B de Brasil foi o gabarito aqui. Certo, pessoal, mais uma questão resolvida aqui na nossa sala de aula, aqui na nossa, no nosso chat, que muita gente está sempre respondendo aqui, nos ajudando muito a compor uma aula muito legal. Beleza, pessoal, vamos para a nossa questão número 7 da aula de hoje. Lembrando que esse é aquele momento, quem puder aí já deixar o like, já deixar o gostei, eu agradeço bastante, porque isso é que vai ajudando aqui o nosso canal para que a gente possa crescer e crescendo a gente vai conseguindo publicar mais e mais aulas gratuitas aqui no canal. Também agradecendo quem puder aí compartilhar o link dessa live com os amigos, compartilhar o link nas redes sociais, isso ajuda bastante. Quanto maior o canal, mais estrutura a gente pode formar para continuar com esse nosso projeto de aulas gratuitas aqui, né? O Emerson Soares perguntando aqui, lembrar, a soma total será sempre mais complicada do que a por coluna. Basicamente isso, a dica é boa ali do Emerson Soares Moreira, né? Vamos lá para a nossa questão número 7 da aula de hoje, pessoal. Vem comigo então, acompanha aí na tela. Com relação ao LibreOffice Writer 5 e a edição de um novo documento em branco, assinale a alternativa correta que indica o nome da seção sugerida através de uma caixa de diálogo quando o usuário clica na opção Seção do menu Inserir. Letra A. Seção 1 Letra B, sessão 2, letra C, sessão 3, letra D, sessão 4 e a letra E, sessão 5. E aí, pessoal, qual a resposta para essa questão do LibreOffice Writer em relação às sessões? Né? Vamos ver o que vocês vão me respondendo aí na sala de bate-papo ao vivo aí no nosso chat. Aqui, Eliana Serafim, de com a letra B. Simone Oliveira, a letra C. Rafael Ferreira, letra C também. Paulo Lima, letra B. André Martins, a letra A. Virgílio José, letra C, eu acho. Isélia dos Santos Menezes, a letra A. Maria S A. Moreira A. Robério Souza B. Elenay Maia, a letra A. Andréia Pereira, nem desconfio. Emerson Soares Moreira, B no chute. Regina, depois que o mestre explicar, saberia responder. Ira Silva, letra E. Maria do Socorro, A. Everton Faustino, letra B. Marlon Marinho, chute na B. José Rego, A. Virgílio José, essa tá complicado. Cícero Antônio Sissão, a letra A. Elias do, Nassim... Elias do Sacramento, chutou na B. Juliana Castro na letra A, Vânia Rodrigues B, Larissa Oliveira B, Nadir Sales A, André Costa A, Jonas Pereira a letra A, a giciane 45 indicou a letra B, não sei quem mais vai respondendo aqui no nosso chat, só o girassol tô voando, William Oliveira não sabe, mas chutou na letra B, Simone Vanchuk, difícil. Vou ver na explicação. O Erickson Lima, letra A. João Elder, a letra A também. Então, vamos lá. Aqui, da Silva. Vamos lá. Vamos ver, então, aqui na prática, né, pessoal? Eu vou pegar aqui o meu LibreOffice Writer que é o editor de textos do pacote LibreOffice, que hoje em dia, como sempre eu digo, tem muito aí sido abordado nas provas de concurso. Então vamos fazer aí um passo a passo. Olha só comigo aqui. Quando a gente começa um novo documento em branco no LibreOffice Writer, como foi esse caso, pessoal, é importante saber que diferente do que acontece no Word, quando a gente lida com o Word, o Word já começa com uma sessão. E lá no Word, quando a gente cria uma quebra de sessão, Word cria a seção 2, mas isso é lá no Word. Aqui no LibreOffice Writer, o documento inicia com um documento base que não tem nenhuma seção. Vou repetir. No LibreOffice Writer, o documento inicia com um documento base que não tem nenhuma seção. Não é como no Word que o documento básico já é a seção 1. Um. No LibreOffice Writer não. O documento base não é a seção 1. Um. Então quando nós clicamos Aqui no menu inserir, nós observamos que no menu inserir aparece uma opção chamada sessão. Aí eu clico no menu inserir na opção sessão, que é o que eu vou fazer agora. Ele exibe então, pessoal, uma caixa de diálogo que vocês estão enxergando agora chamada inserir sessão. E ali ele está me dando como nova sessão uma sugestão de nome. Ele está sugerindo um nome chamado sessão 1. E aí eu vou inserir. E quando eu clicar agora para inserir, percebe que automaticamente agora, ele está me indicando aqui, vou deslocar um pouquinho para vocês enxergarem, aqui na barra de status, que agora aqui é a seção 1. E aí eu digito um texto normalmente na seção 1, como eu estou fazendo ali. Estou digitando um texto na seção 1. Agora, se eu digitar fora daquele quadro, que é o que eu estou fazendo agora, aqui é o documento base. E qual é a diferença de ter um documento base e a seção 1? É porque se eu clicar agora dentro da seção 1 e não no documento base, e clicar ali, por exemplo, no menu formatar e escolher colunas, eu vou escolher ali ó, duas colunas, vou indicar um certo espaçamento entre essas colunas, que é o que eu estou fazendo agora, e aí depois de ter indicado esse espaçamento, eu vou dar OK. Percebe que o documento base ele tem uma coluna só. Esse é o documento base, o que eu estou digitando aqui é uma coluna só. Mas a seção 1, um, que é onde eu estou digitando agora, ela tem duas colunas. Então isso é uma coisa importante da gente observar. No LibreOffice Writer, quando a gente começa um novo documento em branco, ele começa sem nenhuma seção. E aí, quando eu vou inserir a seção, ele insere a seção 1. Um que é diferente do que acontece no Word. Deixa eu mostrar para vocês como isso é diferente no Word. Acompanha aí na tela, já vai aparecer também o Word, para a gente não deixar dúvida em relação a isso. Ó. Então, quando a gente começa um documento no Word, se vocês observarem aqui embaixo, ó, tá escrito Sessão 1, aqui no canto inferior à direita, à esquerda, Sessão 1. Quer dizer que o Word já começa com uma sessão. E aí, quando no Word eu clico na guia Layout da página, clico no botão Quebras... Escolho quebra de seção na próxima página, ou quebra de seção contínua, ou quebra de seção página par, ou quebra de seção página ímpar. Quer dizer, quando no Word nós criamos uma quebra de seção, aí percebe que no Word aí vira a seção 2. Quer dizer, num documento novo no Word, já tem uma seção. E aí, quando eu vou inserir uma quebra de seção, ele cria a seção 2. Mas isso é no Word, porque dentro do LibreOffice Writer. Como eu acabei de dizer para vocês, o documento base inicia sem sessão nenhuma. E aí, quando eu vou inserir uma sessão, ele cria primeiro a sessão 1. Se eu for continuar criando novas sessões, claro, daí vai ser a sessão 2 e assim sucessivamente. Por isso que a resposta aqui é, de fato, a letra A de América: sessão 1. Né? Aqui o Jonas Pereira perguntando: professor, qual é a melhor versão para se ter do LibreOffice? Bem, pessoal, para quem estuda para concurso público hoje em dia, o ideal é sempre cuidar o edital, claro. Mas não tendo uma versão indicada no edital, ou ainda não tendo um edital e querendo estudar de forma antecipada, eu atualmente recomendo estudar com as versões de base 5. De base 5, embora a gente já tenha versões de base 6, recomendo por enquanto, para quem está estudando para concurso e não tem um edital com a versão do LibreOffice, estuda por enquanto com a base 5, né? Aline Bernardo dizendo ali. Professor, hoje é meu aniversário, Os meus parabéns, parabéns Aline Bernardo, então olha só pessoal, mando um super parabéns para a Aline Bernardo, grande abraço, parabéns mesmo, hoje é aniversário da Aline Bernardo, espero aí, o, felicidades mil e aprovação, que a aprovação venha logo no tão sonhado cargo aí num, num determinado concurso público, né? num órgão público, então meus parabéns, meu grande abraço a Aline Bernardo. Valeu, né, pessoal? Ali o José Rego perguntando se esse Word que eu estava usando ali é a versão 2010. Sim, é a versão 2010, mas a regra de sessão vale para o Word 2010, 2013, 2016, também 2019 e até para o Word do Office 365, né? Beleza. Quem mais ali, Elias Sacramento, dizendo, poxa, eu não sei nada de informática, fica tranquilo, o importante é começar para agregar mais conhecimento para logo, logo aí vocês ficarem craques também na informática e não errarem mais as questões, porque o aprendizado é um caminho que a gente tem que enfrentar, né? O aprendizado não é instantâneo e ele tem que ser gradual, passo a passo. Todo dia a gente assistindo as aulas aqui, todo dia a gente discutindo novas questões. Isso vai naturalmente nos agregando mais e mais conhecimento para a gente chegar num ponto que a gente não erre mais as questões que a gente consiga a, dominar as questões de uma forma geral. né? Beleza, pessoal, matamos a charada de mais uma questão. Essa foi a nossa questão número 7, né? Então agora nós vamos para a questão número 8 da nossa aula de hoje. Já já vou colocar aí, né? Obrigado ali a mensagem do Elias. Do Sacramento Silva. Valeu! Isso aí, pessoal. Vamos lá para a nossa questão número 8, pessoal. Obrigado também, a mensagem da Cláudia Souza, Elisângela Ribeiro, Cícero Antônio ali, professor. Anjo Bom da Bahia, irmã Dulce, será canonizada como a primeira santa do Brasil. Orgulho para a Bahia, é verdade, pessoal. Eu vi essa notícia hoje, né? A irmã Dulce vai ser canonizada como a primeira santa do Brasil. Isso é muito legal mesmo. Parabéns ao pessoal da Bahia aí e a todo o Brasil, né? Só o girassol. Pena que já vai terminar, não, pessoal. Fica tranquilo, ainda temos mais questões. Vamos para nossa questão número 8 da aula de hoje. Já vai aparecer no ar aí. Acompanha comigo a leitura. Julgue o item a seguir a respeito do sistema operacional Windows 10. Na utilização do explorador de arquivos, o ícone representa o botão favoritos. Certo ou errado? Vamos ver o que vocês me dizem aí, pessoal. O Elias dizendo que trabalhou na instituição lá em Simões Filho, na Bahia. Muito legal mesmo, né? Graça graça. Lembrando que, gente, hoje não teve doação, é verdade. Vanessa, certo. Quem mais aqui? Regina, certo. Tá, Márcio Vitor, errado. Isélia dos Santos, Elinai Maia, certo. Everton Faustino, certo. Irã Silva, certo. Robertson Souza, certo. Alessandro Silva, errado. Uh, Virgílio José, certo. Moreira, certo. Maria do Socorro, certo. Simone Oliveira, errado. Cláudia Souza, certo. Marilice Lopes disse, certo. Vamos ver quem mais. Aqui eu perdi. Gomes Pereira, certo. Uh, pararam. Everlânia. Aqui indicou Marlon Marinho, certo. Jorge Rodrigues, certo. William Oliveira, certo. Daiane. Perdi aqui de novo a posição das respostas, pessoal. Só um pouquinho aqui, estou procurando. Deixa eu ver onde é que eu estava. Aqui, Daiane Mara Costa, certo. Vânia Rodrigues, errado. Maria José, certo. Everlane, errado. GCN45, certo. José Rego, errado. Vamos ver aqui. Closter Errado, André Martins. Uh, professor, como faço para fazer doação? Pessoal, quem desejar fazer alguma doação aqui no nosso chat, basta clicar naquele cifrão que aparece embaixo aí do chat, tem um cifrãozinho. Ali vocês podem clicar para fazer doação. E eu sempre alerto que essas doações ajudam muito a manter a estrutura do nosso canal para que a gente continue publicando mais e mais aulas gratuitas aqui no canal. Então essas doações, claro que elas. Uh, ajudam a, a conseguir manter a nossa estrutura para continuar com essas aulas gratuitas aqui, certo? Então agradeço muito quem puder aí também colaborar fazendo doações aqui na nossa sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat, como perguntou o André Martins, aquele cifrão que aparece ali embaixo no chat. João Helder disse certo, Israel Malta errado, Miriam Anjo certo, Marlete errado, André Costa disse errado, Larissa Oliveira errado, André Martins certo, Juliana Castro errado. Elias do Sacramento, certo. A Juliana, essa não podemos errar. Elisângela Ribeiro disse, certo. Sol o girassol sem medo de errar. Emerson, errado. Marlon Marinho, esse simbo tá esquisito. José Ricardo Cruz, certo. Soares Souza, errado. Erickson Lima, certo. Simone Vanchuk, certo. Marlon Marinho mudar para errado. Gessilene Miranda, certo. Moreira, acho que é errado. Helena e Maia, o símbolo deve ser amarelo. Júlio Souza, errado. Sol Girassol disse: tá errado. A Fran colocou ali o link para doação. Silvia Ferreira, errado. Isabel Maria, certo. Sol Girassol. Vamos ver quem mais aqui. Sol Girassol corrigindo: tá errado. Elias, obrigado. José Rego. A, a, Regina, errado. Mudou. Mariesse, errado também. Então vamos descobrir qual a resposta, né, pessoal? Acompanha comigo aqui, ó. Quando a gente acessa no Windows 10 o explorador de arquivos, ele tem uma novidade frente às versões mais antigas desse programa, que era o chamado Windows Explorer. Porque no explorador de arquivos do Windows 10, que é o gerenciador de arquivos e pastas, a principal novidade dele é que quando a gente abre a janela do explorador de arquivos, já vem uma área chamada acesso rápido. Que é essa área que tem essa estrelinha que vocês estão enxergando ali. Portanto, essa estrelinha, ela identifica uma área, vou repetir, chamada acesso rápido, não significa favoritos. E o que essa área acesso rápido demonstra? Ela exibe as pastas frequentes, que é as pastas que o usuário utiliza com muita frequência já aparecem na área acesso rápido, e também exibe, pessoal, o que a gente chama de documentos recentes, que são os documentos que o usuário utilizou recentemente. Por isso se chama acesso rápido. Pessoal, antes de ir para gabarito ali, deixa eu fazer um agradecimento especial ao André Martins, que acabou de fazer uma doação e uma contribuição aqui no nosso canal, ver uma prova logo aqui no nosso chat. E eu sempre agradeço muito, valeu André, a essa doação, porque ela é muito importante, como eu digo, são essas doações. Que ajudam a manter a estrutura do nosso canal para que a gente continue publicando mais e mais aulas gratuitas com um conteúdo de excelência aqui para vocês. Sem essas doações, é claro que fica muito difícil manter as aulas ao vivo aqui. Então, meu agradecimento especial à doação e à contribuição do André Martins. Valeu, André Martins. Valeu, André. Obrigado mesmo de coração, muito, mas muito importante essas doações aqui no chat. Obrigado mesmo de coração. Então, aqui, pessoal. Como a gente acabou de ver nessa questão, essa estrelinha significa acesso rápido, que é para exibir as pastas frequentes e os documentos recentes dentro do explorador de arquivos do Windows 10. Por isso que aqui até vou ampliar para vocês enxergarem melhor, aqui ampliado dá para ver bem aquela estrelinha que se chama, como eu disse, acesso rápido, não se chama favoritos. Por isso que a resposta aqui é errado. O gabarito então dessa questão, errado. Porque muita gente confunde a estrelinha com os navegadores. Nos navegadores, aí sim a estrelinha está associada a favoritos. Mas isso é nos navegadores de internet, né? Porque aqui. Quando a gente fala sobre o explorador de arquivos, que é o gerenciador de arquivos e pastas do Windows 10, que não é um navegador, a estrelinha está associada a esse recurso que nós chamamos de acesso rápido para exibir Repetindo, as pastas frequentes e os documentos recentes. Embora o usuário possa clicar ali também, se desejar, para fixar algo no explorador de arquivos, né? A Vânia Rodrigues perguntando se existe favoritos no explorador de arquivos. Não mais, né? Favoritos agora se chama acesso rápido. Essa é a dica importante aí da mudança do explorador de arquivos. A Graça a Graça dizendo, cada vez eu descubro, eu descubro que sei menos. Não, não, não importa. O importante aqui, Graça a Graça, é entender... Que vocês estão agregando conteúdo e não perdendo. Ó. Porque às vezes a gente erra e diz, ah, parece que eu sei cada vez menos, mas na verdade é o contrário: é que vocês estão acrescentando conteúdo que vocês não sabiam. É por esse prisma que a gente tem que enxergar. né? Quando a gente vê uma questão, a gente diz, ah, agora eu não conheço quase nada de informática. Na verdade, a gente deveria pensar o contrário: a gente deveria pensar, olha só, tenho mais um conhecimento que eu estou agregando ao meu conteúdo. Então, além daquele conhecimento que eu já tinha, agora eu tenho um conteúdo a mais. Estou agregando novos conhecimentos. Essa, essa é a mente aberta do concurseiro que vai alcançar o sucesso lá na outra ponta, lá no final. O com todo concurseiro que alcançou um dia os seus objetivos para alcançar o tão desejado cargo numa, num concurso público, todo esse passou pela mesma dúvida. Parece que eu conheço cada vez menos. Mas, na verdade, qual é o segredo do sucesso? É abrir a mente para dizer que cada dia que eu aprendo um conhecimento novo é um grãozinho a mais na construção do meu sonho. É um grãozinho a mais que me leva à construção do meu sonho. E não o contrário. O conhecimento agregado não é um grão a menos, é um grão a mais para a gente alcançar aquele sonho. E dá certo. Agora dá certo se a gente tiver a tenacidade e a capacidade de aberta para receber essas informações novas. E entender com felicidade a informação nova. Porque é a felicidade que faz o nosso cérebro entender que aquilo é bom. Quando a gente uh, pensa assim, ah mas isso aí eu não conhecia, aí eu tô ensinando para o meu cérebro que isso não é bom, porque eu estou dizendo, ah, eu não conhecia esse conteúdo, que coisa ruim, Tô ensinando para ele que isso é ruim, nós temos que ensinar a ele que isso é bom, então cada vez que a gente vê uma questão que a gente não sabia, a gente tem que dizer para o cérebro, que alegria, eu acabei de receber um conhecimento novo, e aí o meu cérebro fica cada vez mais feliz para receber conhecimento novo, e o melhor de tudo, para armazenar aquela informação de forma definitiva certo pessoal beleza vamos lá então continuar aqui com a nossa próxima questãozinha vem para nossa questão número 9 da aula de hoje já vou mostrar aí no ar né E aí nós vamos matar a chaladinha de mais uma questão vem comigo aqui questão 9 já já vai aparecer aí para vocês beleza O que diz a nossa questão número 9 com relação aos conceitos de Redes de computadores e internet, assinale a alternativa correta que descreve um endereço IPv4 reservado para comunicação com o computador local, o chamado localhost. E ali vem a letra A: 2.2.1, dois pontos, dois pontos, um. a letra B: 189.9.56.72, um, nove, ponto, nove, ponto, a letra C: 186.192. Um, .90.5, a letra D, 281.1.1.1, e a letra E, 127.0.0.1. E aí, pessoal, qual a resposta dessa questão? Vamos ver aqui. Uh, obrigado pelas mensagens, Hélia dos Santos Menezes, a letra C, Helena uh, Imai a letra E, Paulo Lima, a letra E, Liane Serafim, a letra E, Tamárcio Vitor, a letra E, Simone Oliveira, a letra E. Uh, corre Professor, para os que não tem Instagram, basta acessar pelo navegador. Ah, muito legal a dica ali do Corre Professor. Além de se inscrever no canal Corre Professor, então corre lá para se inscrever no canal Corre Professor. A dica do meu irmão, do Carlos Schaefer, ali ó, para quem quiser se inscrever no canal uh, aliás, desculpa, no Instagram, veon__aprovalogo, logo, para acompanhar justamente as notificações das aulas que a gente vai publicando, né? Jonas Pereira, obrigado, o Carlos, meu grande irmão está ali acompanhando a nossa transmissão do canal Corre Professor. Jonas Pereira, e de, e, de, e de Equador, desculpa, José Rego, E de Equador, Everlane Albuquerque, E de Equador, André Costa, E também. Vamos ver quem mais aqui, Cícero Antônio, E. O Virgílio José dizendo, não sei, mas vou saber agora. Emerson Soares e André Martins, professora, essa aula vai ficar disponível? Vai sim, vai ficar gravada e disponível aqui no canal, vem uma prova logo, Era Silva C de Canadá, Nadir Salles E de Equador, Maria José Soares e, Marilon Marinho e, Juliana Castro, e. Israel Malta e, Erickson Lima e André Martins C, Danielle Langer C, Regina, letra deles, Angela Ribeiro dizendo Vixe, Maria do Socorro, C, Edilson Rocha e Everton Faustino D. Uh, obrigado pela Fran ali mandando as mensagens Vanessa. Pessoal, deixa eu fazer um agradecimento aqui. A doação e a contribuição do Júlio Souza que acabou de fazer uma doação aqui no nosso canal, vejam a prova logo aqui na nossa live. Sempre muito importante as doações, como eu digo, porque elas sem dúvida nenhuma, é que ajudam a manter a estrutura do nosso canal para continuar com esse projeto bonito de publicar cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal, que é o nosso grande objetivo. Então, meu agradecimento especial à doação e à contribuição do Júlio Souza. Valeu, Júlio. Obrigado mesmo de coração. Muito importante as doações. Simone Vanchuk, a letra E, cluster C. Denise Carla, letra D. Vamos ver quem mais aqui. Então vamos lá, né, pessoal? Diego Moreira voltando hoje para as aulas de informática. Com o melhor professor depois. Valeu, obrigado. Vamos lá, então. Vamos descobrir aqui qual é a resposta. Pessoal, quando a gente fala de endereçamento IP, e no caso aqui IPv4, tem que saber algumas coisas importantes. Primeiro, o IP versão 4, o chamado IPv4, ele é formado por várias classes de endereçamento. Essa tabelinha, quem quiser fazer um print agora, eu recomendo para saber quais são as classes do endereçamento IP. Por exemplo, tem a classe A, a classe B, a classe C, a classe D e a classe E. E cada uma dessas classes sugere uma faixa de endereçamentos IP da versão 4. Outra coisa importante saber quando a gente fala das atribuições do IPv4, além de saber dessas faixas que eu estou mostrando, é que o endereço IPv4 ele é formado por quatro partes, quatro partes de números aqui decimais, quando é para o ser humano entender, e esses números aqui eles variam de 0 a 255, quer dizer, não pode ter número maior que 255. Então o IPv4 são quatro partes, números decimais separados por ponto, onde cada parte vai de 0 a 255. Pois bem, mas existe. Dentro das atribuições do endereçamento IPv4, o que a gente chama de endereço IPv4 para localhost. Que que significa isso? Que é um endereço IP é uma faixa de endereçamento IPv4 reservado para comunicação com o computador local, quer dizer, com o próprio computador, é o que a gente chama de localhost. E essa faixa, ela vai de 127.0.0.0 até 127.255.255.255. Então também faz um print dessa tela como bem fez ali a Lisângela Ribeiro faz dessa também para se a prova sugerir algum endereço de IP que comece com 127 e que vá de 000 até 255.255.255. 255, 255, isso é um endereçamento IPv4 para local host, quer dizer para comunicação com o computador local, com o próprio computador do usuário, certo? Nesse caso aqui, então, se a gente pensar, tem várias outras classes e faixas e blocos de atribuição de endereçamento IPv4. Por exemplo, dentro da classe A, quando a gente pensa hum, de 10.0.0 até 10.2555555 até lá Aí nós temos esse bloco reservado para redes privadas. Então, essa que começa com 10, indo de 000 até o 10, 255, 255, 255 na classe A, é reservado para rede privada. O resto é para rede pública. Na classe B, o reservado para rede privada é um 172.16.0.0 até um 172.31.255.255. Isso na classe B reservado. Para bloco reservado para rede privada. Na classe C, os blocos reservados para rede privada, aí nós temos aqui 192.168.0.0 até 192.68.255.255. Isso é reservado então para nossa rede privada, ok? Agora vamos pensar um pouquinho mais. Existe também. Dentro do sistema de endereçamento IPv6, que a questão não pediu, mas eu vou mostrar mesmo assim. No endereçamento IPv6, que é IP versão 6, que é um outro sistema de endereçamento diferente do IPv4, nós temos várias formas de endereçamento IPv6, como NCast, Multicast e Unicast. Dentro de Unicast, nós temos um chamado Loopback, que é a ideia do localhost no IPv6. Que é uma abstração para usar comunicação IP dentro do próprio computador, quer dizer em local host. Que aí, quando é IPv6, o local host, que é chamado de loopback, é representado por 2 dois pontos, dois pontos um. Vou repetir: quando é IPv6, o local host é 2 dois pontos. Dois pontos um. Isso é quando IPv6, porque quando é IPv4, o localhost é 127. 0.0.0 até 127.255.255.255. 255, 255. Isso em IPv4. Quando é IPv6, o localhost, que faz o que chamamos de loopback, é 2.2.1. Quando a gente volta na questão, percebe que a letra A tinha 2.2.1, que é localhost também. Mas é para IPv6. E a questão tinha pedido IPv4 para localhost e IPv4 para localhost com comunicação com o próprio computador, é o descrito na letra E, 127.0.0.1, que está dentro da faixa que vai de 127.0.0.0 até 127.255.255.255. Então, como ele pediu localhost em IPv4, a resposta é a letra E. Se fosse localhost ou loopback em IPv6... Aí a resposta seria a letra A. Tanto a letra A quanto a letra E, os dois identificam o que a gente chama de localhost, só que no, no IPv6 e a letra E de Equador no IPv4. A letra B botou 189.9.56.72, isso é endereço IPv4 para rede pública, que é a internet. A letra C botou 186.192.90.5, também é IPv4 para rede pública, como a internet. A letra D botou 281, que já está errado, porque não pode ter 281 no IPv4. IPv4 vai até 255, já está errado. A letra D não é um IPv4 válido também, não é IPv6. Portanto, resposta aqui é a nossa letra E de Equador para essa questão. Mais uma resposta interessante, acabamos de aprender aqui, tanto no IPv4 quanto no IPv6, como realizamos localhost local Localhost, comunicação com o próprio computador local via redes e, e conceitos de internet, intranets, redes privadas e redes públicas de uma forma geral. Vamos lá para nossa questão número 10 da aula de hoje, a última questãozinha da nossa aula de hoje. Então, nesse momento, é claro que eu tenho que fazer um agradecimento antes de mostrar a questão número 10 ao André Martins fez uma doação aqui no nosso canal, veio uma prova logo aqui no chat, muito importante porque isso que ajuda a manter a estrutura do canal e também a doação do Júlio Souza. Então um grande abraço e obrigado a doação do André Martins e do Júlio Souza, sempre muito importante aqui para manter a estrutura do nosso canal, né? O Tamarcio Vitor dizendo: "Professor, faça um ranking de acertos, assim podemos ter ideia de quem passaria num concurso, será divertido". Ah, boa ideia, vou ver se eu consigo implementar. Alessandro Silva: "Professor, domingo vai ser meu concurso". Vou mandar ver informática na segunda, dou o feedback, obrigado. Não esquece de mandar aí boa sorte, boas energias para o Alessandro Silva na sua prova. Raimundo Sapa, interno, temos que aprender uma sequência de números como essa. Gomes Pereira, valeu. André Simone Vanchucchi, Sol Girassol. Windows mais print screen, pessoal, ali ligado para aprender, né? Beleza, pessoal, então vamos para nossa questão número 10, já vai aparecer na tela aí, acerca de tecnologias associadas à internet, julgue o item a seguir. Os spywares, também, conheci, também denominados cookies, são arquivos contendo imagens que se instalam no computador durante um acesso à internet e coletam informações armazenadas do usuário. Certo ou errado? E aí pessoal, o que vocês me dizem dessa questão? Será que está certo ou está errado essa questão? Vamos ver aqui, Giovanni Souza indicou de errado, Helena Maia certo. Emerson Soares Moreira ali falando sobre a questão do ranking, né? Elisângela Ribeiro, Vânia Rodrigues, vamos ver aqui. Uh, a Elisângela Ribeiro também está com prova no sábado então boas energias também para Elisângela Ribeiro Vânia Rodrigues errado, Cláudia Souza certo, Eliane Serafins errado Larice Oliveira errado, Matheus Santos errado Eliana Maia certo vamos ver quem mais aqui está respondendo Mariellen Cavacim errado, Diego Moreira errado Wendel Damon errado, Marlice Lopes errado, Simone Wanchuk errado de, Daiane Mara Costa, Nadir Sales errado Jonas Pereira errado Júlio Souza errado Marlete Jardim e Aline Bernardo errado Irã Silva errado Juliano Poerari errado Simone Oliveira certo GCN 45 errado Emerson Soares Moreira errado Soares Souza errado José Rego errado Tamárcio Vitor errado Cícero Antônio errado Regina certo Alessandro Silva errado Vamos ver quem mais aqui Daniel Lanner errado, Marlon Marinho errado, Juliana Castro errado, André Costa errado, André Martins certo, er Everlânia Albuquerque errado, Bruno Padilha errado, João Elder certo, Sol Girassol, Rili Dayane errado, Everton Faustino certo, Closter errado, Sol Girassol errado, Josivaldo Silva errado, Gomes Pereira errado, Mariesse certo. Uh, pararam. André Martins, o senhor vai ter live para PM Pará. Vamos fazer aqui sim, no canal, nos próximos dias. Giovanni Souza e de Errado, Paulo Lima Errado, Denise Carla, eu acho que não contei imagens dela, Eliane Serafim, Edilson Rocha Errado, Maria José do Nascimento Errado, Silvânia Pereira do Santos Errado, Daiane Mara Costa Errado também, Vanessa Errado... É isso aí, vamos lá descobrir então a resposta, né, pessoal? Quando a gente fala aqui, ó, primeira coisa, vamos separar bem certinho. O termo spyware é um tipo de programa malicioso, é um tipo de malware chamado de programa espião. E o que que um spyware faz, pessoal? Ele espiona. Mas claro, né, professor? É um programa espião, só pode espionar. Mas atenção, a teoria de spyware diz que ele é um programa malicioso que monitora as atividades do sistema. E envia essas informações coletadas para terceiros. Isso é um programa spyware programa que monitora as atividades de um determinado sistema e envia as informações coletadas para terceiros. Tem vários tipos de spyware. Como o Spyware Keylogger, que monitora através de digitação que o usuário faz no teclado. Tem o Spyware Screen Logger, que monitora através do clique que o usuário faz na tela com o mouse, fazendo prints da tela e enviando essas imagens para quem está monitorando a atividade daquele usuário. Isso é Spyware. Agora, o termo Cookie nada tem a ver com o termo spyware. Por que, que nada tem a ver, professor? Porque Cookie não é um tipo de programa malicioso. Cookie não é uma malware, cookie é um pequeno arquivo de texto que armazena informações do acesso realizado pelo usuário em um determinado site. Só que um cookie só aceita texto. Vou repetir, cookie é um pequeno arquivo de texto que é armazenado no computador do usuário contendo informações do que o usuário acessou num determinado site. Quando o usuário acessar de novo aquele site, Aquele servidor do site pode ler o cookie armazenado no computador do usuário e produzir agora um acesso mais personalizado ou identificado de acordo com o acesso anterior. O cookie não aceita imagens. Então, cookie não é malware, não é programa malicioso. Cookie não aceita imagens, porque é só um pequeno arquivo de texto que armazena informações do acesso do usuário. Então, já temos vários erros identificados aqui. Agora, um detalhe importante. Alguns programas espiões, alguns tipos de spyware, podem ler cookies armazenados no computador do usuário. Isso sim, percebe? Spyware não é cookie e cookie não é spyware. São coisas diferentes. Mas um spyware, um programa espião, pode sim conseguir ler cookies armazenados no computador do usuário, já que a função de um programa espião, a função de um spyware, é monitorar as atividades do sistema. Inclusive podendo fazer a leitura de cookies armazenados no computador do usuário. Mas dizer que spyware também é denominado cookie está errado. O certo seria dizer que spyware pode realizar a leitura de cookies armazenados no computador do usuário, já que cookies são esses pequenos arquivos de texto que armazenam informações do que o usuário acessou num determinado site. Outra, outro erro da questão é dizer que os cookies podem conter imagens. Cookies não podem conter imagens. Já a spyware pode sim monitorar as atividades do sistema, inclusive armazenando imagens, como o caso do screen logger que é um tipo de spyware que pode monitorar as atividades do sistema, inclusive através de imagens, fazendo verdadeiros prints da tela à medida que o usuário clica numa determinada posição da tela com o mouse, ele vai mandando essas sequências de imagens para quem instalou esse chamado spyware screen logger. Então o spyware, sim, existem spyware que monitoram através de imagens, mas cookies, cookies não aceitam imagens. Porque são apenas arquivos de texto. Portanto, completamente errado aqui essa questão, né, pessoal? Já marcamos por errado por várias razões. Agora, é muito importante estudar esses dois termos para a prova. Tanto o termo spyware é importante, como o termo cookie também é importante. Eles caem muito nas provas de concurso. E uma das questões sobre os cookies, aí muito importante a gente pensar, é aquela famosa história de dizer que os cookies eles podem causar algum problema de privacidade. E é verdade, pessoal. Por que, que cookie pode causar problema de privacidade? Porque se eles armazenam informações do acesso que eu realizo num site, algum programa malicioso pode ler esses cookies e isso pode afetar a privacidade das informações que eu acesso num determinado site. Então, sim, muitas questões podem abordar isso também, né? Deixa eu ver aqui o que, que o pessoal está dizendo na sala de bate-papo. A Fran dizendo: Paulo Lima segue o Instagram da Veon, que sempre estamos postando os dias e os horários da live. É verdade, né? Então, pessoal, não esquecem quem puder nos seguir lá no Instagram é veon_@veon_aprovalogo. Veon, logo. nos segue lá no Instagram, porque lá sempre a gente fica publicando quando vai ser as próximas aulas. Lembrando que amanhã nós teremos mais aula ao vivo aqui no canal às 20 horas, certo, pessoal? Nós estamos finalizando essa aula de hoje, mas amanhã às 20 horas nós voltaremos aqui com a nossa aula 36 com mais questões para resolver. Então espero vocês amanhã a partir das 20 horas aqui no nosso canal vão uma prova logo. Não esquece de marcar o sininho, não esquece de deixar o gostei, também compartilha o link da nossa live com os amigos. Essa live fica gravada e disponível aqui no canal Vem uma prova logo para que vocês possam assistir ela a qualquer momento, né? Obrigado a presença de todos vocês aqui. Obrigado às doações do André Martins e à doação do Júlio Souza. Valeu, obrigado a todos que acompanharam essa nossa transmissão ao vivo aqui no canal V1 Aprova Logo. Certo, pessoal? Valeu então, um grande abraço, até amanhã e bons estudos.